Estamos ao vivo. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Mais uma partida pela segunda rodada do nosso Royal Shark Hangar Bay, quarta edição. Quem pegou a iniciativa? Está retinho. Temos Décio, nosso convidado do Pot Glaces, com sua lista de resistência, enfrentando Danilo, nosso Dandan, enfrentando com sua lista de resistência também. O Décio, ele tá com Eloaste, com Heróico, Nienambi com Heróico, Zizi com heróico e Talissa Lintra com heróico, né? Só revisando a habilidade de cada uma. A Eloaste, depois de revelar um Talon Roll vermelho, se você tiver dois ou menos estresse, você trata essa manobra como branca. O Nienambi é: depois de ganhar um token de estresse, se tem um inimigo no seu arco primário, no range 01, você pode remover aquele estresse. A Zizi todo mundo conhece, né? Depois de defender ou fazer um ataque, você pode gastar uma carga para ganhar um foco ou um evade. E o arco indicador dela pode ser girado só para frente ou para trás. Depois de fazer uma ação, você pode fazer um boost vermelho ou mudar o arco vermelho também. A Talissa Lintra é: enquanto uma nave inimiga está no bullseye, que está no bullseye, faz um ataque, você pode gastar uma carga. Se você fizer, o defensor rola um dado a mais. E a nave, né, é a mesma nave da Zizi, tem a habilidade lá do arco. Quem vai botar o desce? Então quem tá com a iniciativa é Danilo. Beleza, deixa eu colocar aqui no overlay. A build de Danilo é o Poe Dameron com o Swarm Tactics, o R4 Astromech, Jamming Beam, o Finn com Heroico, Advanced Optics e Perceptive Copilot, para nunca errar um ataque. A Zizi com Heroico, Marksmanship e Advanced Optics. E o droid na nave do Kazuda, né? O R1J5, com a Amelie Holdo. Esse marksmanship na Zizi eu acho que é meio que desperdício, velho. Eu achava melhor deixar esse ponto pro Big. Ele preferiu fechar a lista com 200 pontos. Já a lista do Décio tem muito bid, tem um 9-1. Não ia fazer diferença. Então, para essa partida, o Marksmanship é vantagem. Relembrando as habilidades dos pilotos da build de Danilo, né? O Poe Dameron, depois de fazer uma ação, você pode gastar uma carga para fazer uma ação branca tratando como vermelha. Ou seja, ele faz uma linkada, né? O Swarm Tactics é: no início da fase de engage, se você tiver uma nave amiga no range 1, você trata a iniciativa daquela nave igual à sua. Ou seja, o Poe Dameron é a iniciativa 6, então a outra nave que está range 1
Vai ter iniciativa 6 também. O R4 Astromech, ele diminui a dificuldade das manobras 1 e 2 básicas. E o Jamming Beam, que ele não usa, né? De mizinho, só tá pra aumentar o número de cartas, porque ninguém usa. Se o ataque passar, você. Todos os resultados de hit e crit, eles se transformam em token de jam, em vez de dano, né? O fim é, enquanto você defende ou faz um ataque, você pode adicionar um resultado em branco. Ou você pode ganhar um strain para adicionar um foco em vez do branco. O heróico é, se você blancar todos os dados, um ataque ou na defesa, e se tiver dois ou mais resultados, você pode rerolar tudo. Advanced Optics. Quando você faz um ataque, você pode gastar um token de focus para mudar um resultado, um blank para hit. E Perceptive Copilot é quando você faz uma ação de foco, você ganha um foco. A Zizi já li, né? É a mesma Zizi da build do Décio. Tá com heróico. Marksmanship. Enquanto você ataca, se o defensor tiver no seu bullseye, você pode mudar um hit para crit. E o Advanced Optics já foi falado. O R1J5 é. Depois de expor uma das suas cartas de dano, você pode olhar. Ou seja, se você tomar um crítico, primeira vez que eu estou lendo essa habilidade, se você for tomar um crítico, você pode olhar para suas cartas, para todas as suas cartas e escolher uma delas para virar. É, isso aí é para poder usar a habilidade da nave aí sem se Beleza, postar Danilo, demais. vai iniciar o tempo? Pode iniciar, cara. Oh, yes. É 3, é 2, é 1 e é foi. Que habilidade Rola a bola. dessa Fireball, quando você faz um slam, você pode virar uma carta para poder tirar o token de Isso, bizarro. é. Ele começa Aí, o jogo com com essa. uma carta virada para baixo, um de dano. Deixa eu ver se ele botou aqui. Ele não botou, não. Botou não. Eu vou avisar já já. E depois de fazer uma ação de slam, você pode expor uma carta de dano para não ganhar o Disarm Token. Aí, ele colocou o dano já. Vou botar É, aqui no mas aí a overlay. rodo tá aí também pra escolha, né? Porque ele Então, pode. aí Ah, não, mas a aí no caso Amelie ele não pode ter a Rodo é o dele. combo, né? É o seguinte, ele É. faz o slam, ganha o desarme. Só que na hora dele engajar, aí com a Rodo ele passa o token de desarme Não, para acho que alguém não que pode já passar, não. atacou. Ele só pode pegar, não? Não, ele pode passar, ele passa. Ah, o combo é esse. É verdade, é verdade. Ele pode Ele passar ou pega pegar. um e passa um para uma nave amiga, Regi 1 ou 2. Bem É, legal. ele podia ter feito aí uma arrumação para colocar o Black One no No Paul Paul, né? Demeron. E de ficar usando o combo para poder ficar pegando o desarme do Paul quando necessário. Pode ser também. Porque aí ele pode dar o slam e não precisa gastar a carga para poder tirar o desarme. Mas aí ele precisa de 2 pontos e teria que tirar um ponto em algum lugar aí pra Tira o poder fazer Marksmanship. isso. Não, o Marksmanship só dá um ponto, ele teria que querer outro Tira ponto. um heróico aí. Um heróico da Heróico? Zizi. Acho que não, velho. Zero nas vezes é muito bom, ela só tá com 2 dados. A chance de cair heróico é muito grande. Eu tiraria o R4 do O R4 do Paul. É. Deixa eu passar o link nos grupos aqui. Porque como esse R1J5 é PS1, velho, é melhor, assim, ele não atirar não é tão ruim assim. Fora que também ele, diferente do Kazuda, ele não tem aquele bônus de ataque, então o ataque dele é de 2 dados.
ele mantém esse trio, tipo que tá aí, ele mantém esse trio pra poder usar o Solemn Tactics no fim, e o fim ser mais efetivo no ataque, né? Uhum. Dando, podendo dar um espécie aqui em alguém quando precisar, porque o fim é bastante efetivo no ataque dele. Normalmente ele consegue causar um dano considerável. E aí usaria essa Fireball aí, desse R1 J5, pra poder ficar tirando desarme do Paul quando ele precisar fazer o exame. Bom, divulguei lá nos grupos. Zizi correu. Era esperado já, né? É, o Décio tá indo tudo junto, né? Ele podia ter separado essas a wings aí das CX e tá fazendo um flank. Mas ele tá entrando no meio dessas pedras aí, é complicado. Todas as naves do Décio, iniciativa 5. Boa noite, já temos amigos no chat do YouTube. Expedito, boa noite, Expedito. Rafael, você é o segundo. Não é nem o primeiro e nem será o último. Por favor, não nos deixe. Pois é. Rapaz atarefado, trabalhador e dedicado aos estudos. Desce pode aproveitar agora a situação e tentar tirar uma lasquinha dessa Ziz, né? Porque ela é tão estressada, ela vai ter que fazer uma manobra. Ah não, ela pode fazer manobra pra frente. Ela pode fazer assim pra frente tranquilo. Mas Desce pode tentar arriscar, vai que Danilo não faz uma manobra pra frente, vai tentar arriscar um 2-bank aí com essa Ziz. Será? Eu aceleraria com essa X-Wing, botava 4 pra frente nas duas. Até pelo posicionamento das outras naves de Danilo. Agora 4 frente, essa da frente aí, né? A Eloaste vai ficar na peinha no debris ali, né? Mas eu acho que ela não tá alinhada não, acho que ela não bate não. E o debris que tá mais à frente, ele só eu que tô vendo coisas ou atualização? Essa última atualização deu uma clareadinha nesse debris. Eu tô vendo isso também, ele tá com a borda branca agora. Tá uma bordinha branca, né? E tá mais clarinho, tá, né? Olha que legal. Eu acho que a borda branca que deve ser feita, né? Será? Não, eu tô achando ele bem claro, velho. Eu tava pensando que era uma pedra. Tava pensando que era um asteroide. Eu acho que a borda branca que deve ser feita. Muito legal. Bom. Bom. Antigamente esses debris aí ficavam escondidos no. Não, e assim, voltando pro que eu tava falando, né? Seria até bom pra Décio ele fazer esse 4 frente com as X-Wing e faz um fechado com a Ziz é verde, né? É verde, Ziz. E 3 fechado com a Thalissa pra poder separar esses dois. Ele precisa separar esses dois pontos. Olha, Maicon aí no nosso chat. Boa noite, Maicon. R1, exato. É o droid, é o casuda droid. Acho que não tem porque ele fazer um evade o foco, não. Acho que ele vai um push melhor, pra dar um melhor posicionamento pra essa Ziz. Deixar ela estressada agora. Não, mas deixa essa ela não vai. Ah, pô, mas essa nave desestressa fácil demais. Ele fez o 4 frente, foi isso aí mesmo. Vamos ver se ele. E vai fazer o boost, viu? Ele quer o boost e pega a Ziz. Pega a Ziz. Pega um monte. Grande Rafa. Tem que fazer boost com essa também. Se pegar o boost, eu acho que. Não pega o Rio. Não
Oh, Mediu com a acreditou, régua, hein? mediu com a régua. E se ele não tivesse feito o boost, não, se tivesse feito o boost, tava no mesmo. Muito Eu acho bom. que não, acho que se fizesse o boost ele bateria, porque se ele não bateu agora no boost, ele estaria pra frente. Tudo bem, Rafa? Eu tô bem, cara. Nosso Rafa no chat. Esse aí é um boost. Eu acho que um boost pra esquerda, pra frente não. Pra frente tá deixando uma posição ruim. Porque aí ela não pode fazer três fechadas aí. Cara, é a primeira vez que eu vejo a wing azulzinha, cara, no TTS. Eu acho que eles também mudaram. Qual é o antes critério? aí. Eu acho que ia ter mais de uma. Eita, o povo bateu. Bateu. Se essa. Quem é essa que tá pra essa vermelha é a Alissa, né? Alissa, como é que é o nome dela? Eloast. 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 Chama de Elo. Essa Elo aí. Eu acho que. Se pegar o povo vai ser bom, hein? É melhor o povo. Sem dúvida. Acho que pega. Pegou o Paul. Sem dúvida, é melhor o Paul. Machucar o Paul aí. O Finn é desperdício atacar o Finn. A Zizi foi que. Foi range quanto? Range 3, mas a Zizi tá com modificador. Todos os três com fade. É, a Zizi tá com evade. Fora que a Zizi ele foi a no nave Paul. Com 3. Ele foi no Paul. Com 4 tados. Ah, dois hits. Dois hits. Tá alguma coisa, né? É bom. E defendeu. Defendeu. Acho que mais ninguém tem ataque. Vai ver se consegue passar o token. Ele pode passar o estresse pra alguém. Era pra ter passado, né? No início da fase. Não, mas não. É quando ele vai engajar. É quando ele vai engajar? É. Aí, senão, o desarme não ia funcionar, pô. Passar o desarme pra outra. Ah, então ele não pode tirar o desarme do povo. Não vale a pena, pelo menos, tirar o desarme do povo. Ah, não, mas ele pode dar sua tática no R1 e tirar o desarme do povo. Mas aí é uma complicação demais. É. Beethoven foi. Faz tempo que Beethoven foi demitido, Rafael. Tá lembrado não, cara? Rafael tá tirando onda, pô. Cara, essa trilha sonora foi o YouTube que me indicou. Mas ela tá como. Sem copyright. Espero que o YouTube não entenda que tenha direito à música. A Fireball tem um fechado? Ah, sei lá, deixa eu olhar aqui. Fireball. Tem. É do branco. Um fechado branco. Mas não sei se vale a pena não, porque ela vai entrar sozinha aí, pelo posicionamento das outras naves, e nenhuma vai conseguir fazer o mesmo movimento que ela. Mas. Mas ela tem que fazer alguma coisa, porque ela tá de frente pra uma pedra. Pois é. Acho que ela vai ter que fazer o. Como é que ela é PS1, né? Então ela primeira se mover, ele não tem a menor ideia pra onde as outras vão, pra poder ter uma ideia se vale a pena usar o slam ou não. Ele pode tentar, ele pode tentar o slam pra bloquear, tá ligado? É, exatamente. Ele faz um fechado e um pra frente e tenta bloquear essa taia amarela aí. Taia amarela, essa cisne amarela. Acho que não bloqueia não, só um não. Um fechado e um pra frente, ele fica do lado dessa pedra aqui. Mas aí ele teria que chegar com alguém perto dela pra passar o token, né? Ele fez dois, ó. Aí,
2. Se 2-2 fechado, não bloqueia nada, não. Tu talvez bloqueia a Zizi. E a Thalissa. Se usar tá muito o... longe, pô. Fazer um evade? Tá pensando. Evade. É melhor evade. Arriscado esse Dufinho aí, viu? É por causa do... do que é o nome dele ali? O... Dailô? Dailô chegando por... por ali. Sim, mas o fim agora tá... bem vulnerável, é, exatamente. Né? É porque essa Lô aí, velho, ela vai ter que fazer um movimento rato pra frente pra não ficar nessa pedra. E aí pega esse fim bem facinho agora. Aí. Podia ter prestado atenção, pô. Ele podia ter fechado a asa e ter feito um barrel. Aí saiu o arco da... saía do arco da... da Zizi e pegava o fim no Buzai. Ainda fazia foco. E... se possível, ainda bloqueava o... Olha, se ele tivesse feito o slam, o baú bloqueava essa nave. Mas ele não ia chegar junto com ninguém. Bloqueava essa também, porque ele estaria exatamente no meio dessas duas. Eita, casuda. Eita, não é o casuda, não. E esse Poe, hein? Esse Poe, acho que foi dois fechados. Vamos ver. Ou se não foi dois, bem. Dois fechados. Poxa, não limpou o estresse, não, foi? Limpou, porque tá com o R4. Ah, sim, é. É verdade. Também que ele era pra ter da um barrel essa pedra aí, aí né? Exatamente, ele deve ter prestado atenção. Ele não tem não, barrel não. Né? Tem não, tá aberto. Fechar asa pra fazer barrel. É. Só que aí ele faz, pode fazer linkado o barrel com foco. Aí agora esse ponto tá preso aí, vai bater. Ele pode fazer linkado? Pode não, pô, a asa tá aberta. Não, se tiver asa fechada. Ah, sim. Gastou a carga, vai fazer outra ação. Target lock. Tem que ser nessa Thalissa, velho, porque... Ele vai no elo. Elo, acho. Na elo. Ah, ele tem arco pra ela, é verdade. Se que ele tá ali, tem arco. Tem que forçar a gastar esse foco aí. E dar o... Sua o Swarm Tag por o Cazuda. Se tiver. Pegou sua... Pegou sua Zizi. Pegou o Zizi só. O Fim é, o Fim não pegou não. Ficou um cabelinho de sapo fora. Ela tem arco pra Elo? Tem. Tá pra trás? É. Zizi 2 com dois dadinhos. Foco. Um hit. Defendeu. Gastou pra ganhar um evade. Agora o Paul, range 1 aí. Porradinha segura, viu? Com foco e... Pois é, mas como ela tá com full life aí, o tiro dela tá garantido. Eita! Foi bom. Ele vai gastar o foco? Vai, né? Pelo jeito vai. É. 4. Mas é melhor mesmo gastar esse foco. Porque o 2 já passou aí. E provavelmente o 2 só. Eita, foi muito boa essa defesa. É, essa foi. O Décio vai atacar o Fim, né? A chance que ele tem de derrubar o Fim é agora. Derrubar não, mas pelo menos causar um dano significativo, né? O show ia no Paul, tá doido? Aqui no Paul, pô. Ele tá indo no Fim? Não, foi no Paul.
E já pegou 3 dados, passa. Pegou 2 só. Ah não, 4. Deixar o foco, 3 hits. Tomou 2. Deu o tapa de volta, né? Tem que ajeitar aqui, né? Cadê o Paul? Perdeu 2. Eloast perdeu 2. Thalissa vai no Paul Demeron e foco. Hit crit, foi bom. Se não defende, leva o crit já. Levou um crítico, caramba. E foi luz estabilizada, vixi. De frente pra pedra. Coitado. Eita. Se não levar, se não for pra frente, leva 2 de dano, então tem que pegar a pedra. Lembrando que K-Turn não é pra frente, hein? Sim, sim. Opa. Deu algum bug aí. O que foi que aconteceu? Já jogou um, só precisa jogar outro agora. Ou não? Vai jogar de novo. Não tô entendendo. Quem tá atacando é a Zizi? Foi a Zizi. Gasta esse foco, foi a Zizi. Gastou. Defendeu. É verde, se essa nave tá com 2, tem porque. Vejo 2 aí agora. Acha foco também, essa nave não tem foco, ela tá com evade. Gastou não. Ataca com 2. Tomou 1. Gastaria. Eu gastaria também. Só um, que não tem top. Defendeu. E agora o robozinho. Vai ver se a Millie Hold pega algum token, mas não tem nenhum outro token legal. Por que ele não usou o evade pra não levar esse dano? Não entendi agora. Esqueceu. Será que a gente continua isso agora? É, não sei o que tá rolando aí. Thalissa, né? Ele não tem nada de Buzai. E vai no Nienab. Um crítico. Foco. Tá safe.
pior é que esse Paul, ele nem vai poder usar a carta passando por cima dessa pedra, ele perde a ação. Não pode usar a habilidade dele, porque precisa fazer ação pra usar a habilidade do Paul. E aí, é melhor fazer reto e passar pela pedra, não fazer ação? É complicado, porque se ele passar na pedra e não for reto e levar o dano da pedra também, velho, ele fica pra por um. Se for crítico e cai um direct hit, ele morre. É difícil, velho. Mas se ele não fizer isso, ele vai ficar duas rodadas sem atacar. Porque ele vai ter que fazer um pra frente nessa rodada, um pra frente na próxima rodada, vai poder tirar a carta. Não, pô. O Paul tem 4 de casco. Se cair direct hit, ele não cai, não. Mas ele fica por um, né? Ah, é verdade. É. Eu tô contando como ele... Não, eu tô dizendo se ele não fizer reto, pô, e levar o dano, porque ele leva o dano do crítico, ele leva o dano da pedra. Ah, sim, sim, beleza. Mas tem como sair aí com fechado, não sai não, sem bater na pedra? Acho que não. Tem um fechado, não, né? Não tem um fechado. Ah, não tem um fechado. Fudeu. Então é melhor fazer reto, cara. O problema é ele levar o bloco e ficar em cima da pedra. E são duas rodadas que ele vai ficar, porque ele tem que fazer o reto pra sair essa rodada. Ah, ele não consegue fazer ação pra reparar a carta, né? É. É verdade, esse Poldemar aí tá fudido. Infelizmente, ele vai ter que fazer um 2 fechado aí pra tirar esse estresse e... Ah, porque ele só leva um e conserta, né? Não, ele não, ele leva um e joga o dado na pedra e torce pra levar outro. Então é melhor fazer reto duas vezes, não? É um risco muito grande, velho. Porque se ele fizer um 2 fechado pra esquerda, eu acho que a Thalissa não bloqueia ele, não. E ninguém vai atacar ele. O que Danilo também esqueceu foi de tentar de usar a... Como é que é o nome? Ah, mas não adiantava não tirar esse estresse do povo, não vai fazer muita diferença, não. Azuka Droid em frente. É, tem que ser um frente mesmo, não tem outra pra ir, não. E por que tá fazendo uma voltando? Que é. Ele tem 3 talos. Enfim, em frente azul. Não. Azizi de Danilo. 2 fechados azul. Vai ver se encaixa um boost aí. Eu acho que ela tem que fazer boost e virar o arco pra frente. Virar o arco, né? Ou só virar o arco. Não, ela pode fazer um foco e virar o arco, né? É. É, foco e virar o arco não tá ruim, não. Achava que... Mas como ela ataca primeiro, então é melhor ela fazer isso mesmo, porque ela pode fazer ganhar o token dela. Pra defesa. Essa Elo aí ficou numa composição, nossa. Caramba, encaixou se direitinho, fosse, cara. Se não fosse tá usando o papel Bush, quadriculado. Se não fosse o Bush, tinha batido e ia ficar na frente do Finn. E o Finn, a Thalissa fazia o bump da Thalissa também. Thiago Tinoco, seja bem-vindo ao chat aí. É, cara, a gente tá rodando muito atrás
de música sem copyright. Pra o YouTube não ficar reclamando. Aí ele mesmo me sugeriu esse, uma playlist com essas músicas aí. Nienam fez 4 frentes, vai boost. Fazer um boost. É, tem que dar um boost aí pra sair desse arco da pra frente. É, pelo menos foi no arco dela, né? Eu não sei se ela tem arco pra fazer isso não, viu? Mas, tá meio... Ah, não, tem. E segue fila indiana aí, as aves do Death. É. É. Ficou na pedra. Fechado, ficou na pedra, ficou não. Só ficou na pedra. Ficou não. Só ficou tem não. Que... Mas ele toma um e joga... Ele. É. Tomou dois. Conserta vira e toma dois. Mais um da pedra agora. Caramba. Doeu. É, mas ninguém ataca ele essa rodada. E ele tem um range 1 na Ziz e no Mineiro. Ele vai dar suas táticas aqui. A Ziz, né? Mas não faz diferença. Ele pode tentar o dar um pass kill aí nessa Ziz do décimo. São dois ataques a range 1. Ah, ele quer fazer passar o evade pra a Ziz, eu acho. É. É porque assim, a Ziz já ataca primeiro do que todas as naves dele, então não adianta dar os Swarm Tactics na Ziz, tá ligado? Mas se ele atacasse com o Death Storm Tactics pra Ziz e os dois atacasse a Ziz e matasse a Ziz e desse, dava PSQ nela. Sim, é verdade. Entendeu? Ele vai na. Ele foi com modificação e a Ziz é. Nienam tá sem modificação, tá bom. Ih, que ataque fuleiro, cara. Tem nada, problema. Não dá nem pra usar herói. Ah, mas não tem herói aqui não. Ziz agora regindo no amarelo. Trocou de dado. Será que é supersticioso? Um hit só. Deve gastar energia. É. Eu vou dar um foco. Evade. Né? Eu daria um foco. Pode ser um evade. Tem mais dois ataques na bichinha. Só ataque 4 dados agora. É sem modificador, né? Pegou a Ziz em Ring 1. Vamos ver se os dados estão justos. Estão justos com os dois. Blancou com o Paul, blancou com. O foi o mesmo resultado que ele teve no Paul, não foi no Paul. Não, Paul foi só um foco, o resto foi branco. Range 1 aí na Ziz, agora tem foco, né? 3. 3 hits. E. Caralho. Achonei os eventos, velho. Caralho, que isso, pô. Guarda esses dados aí pra ficar jogando toda vez, pô. Range 1 no fim. Não vai fazer nem cosquinha, velho.
Ui! Sei não, hein? Sei não, hein? Sei não, enfim. É. Passou um. Não, mas ele. É, passou um só. Bom, ele não pode usar o negócio. Ele ganha um strain. Passou um fall. Um shield. Que ataque, hein? Aí devolver agora, regi 1. Olha que legal. Vai dar advanced ox. Se tivesse caído o foco, maximizava. Passou um. Levou. Thalissa. É, não tem que pensar não, tem mais ataque. Agora é pra onde esse povo vai, porque se ele bampar ou utilizar a manobra vermelha e ficasse morto pra dois já era, velho. Fora que a chance que ele recebeu vários ataques aí do jogo. Wagner está no chat. Fagner tá mandando Danilo flipar a mesa, é melhor. Não, mas ele tá defendendo, pô. Ele só teve azar no poder, mano. Só, né, que é na principal da build dele. Cara, Danilo não pode ter medo, não. E ele tem que fazer um slam com esse... Com esse R1 aí. É, senão ele não pega nunca, é. Tem que virar. Tem que fazer habilidade da nave, velho. Porque não vale, não, essa nave não pode ficar de suporte só passando o token, não. Não, mas a ideia é essa mesmo, pô. Precisa de necessidade de ataque dela, pô. Ele tem que ameaçar o DS de alguma maneira pra poder. Como é que é? Senão ele vai perder esse força rodada. Apesar que a chance de ele perder esse força rodada é bem grande já. Mesmo com se Danilo não usar ofensivamente esse R. Porque ele tá numa situação ruim, muito ruim, porque o Finn tá de novo virado de costas para as naves, então ele vai ter que se trazer de novo, não tem voltando. Azizi. Mas o Finn tem fechado, o tá não. Peraí. O fim azul, qual é a manobra azul fechada do fim? Tem não, né? Acho que não. Acho que ele vai ler um bank e dois bank. É só um bank. Dois pra frente, eu acho. É, um e dois pra frente e um bank. Pô, ele vai ter que fazer três voltando, porque o que passa aí é um bank pra esquerda. Falta ele virado pra fora do playmat. A Zin também é outra que tá no problema, porque como ela se move primeiro, o Danilo tem a iniciativa, então ela vai se mover primeiro, então ela não tem espaço pra ir pra canto nenhum também. Ela vai ter que fazer o quê? Um 4 pra frente aí, pra passar. E virar o atrás. O Ninub vai fazer um... Ou faz um Talon 3, ou um 4 voltando, não sei qual que desse vai ter. Ou até mesmo ele pode fazer um 2 fechado e tentar pegar o. Aproveitar pegar o fim. Ele perceber que o Danilo provavelmente vai fazer um 3 voltando com esse fim. Aham. E o Paul, velho, o Paul tem que fugir essa rodada. Ele tem que fazer um 2 fechado pra esquerda e um boost e tentar se reposicionar pra próxima rodada.
Muito juntas todas as naves aí, né? É ruim de manobrar. É. Porque é bem possível que o Death se posicione agora para tentar fazer esse pull. O que ele pode fazer? O Kassaziz faz um fechado e vira o arco para trás. O Ninambi ele faz um telo, um 4 botando, não sei o que ele vai querer fazer. A Elo. Depois que o Ninambi se mexer, ele faz um 2 fechado e fica mais ou menos onde é entre a Ziz e o Ninambi tá agora. E a Thalissa é um fechado também, porque o Pino vai estar ali mais. Vai fazer isso, né? Eita porra! Usa, tem que usar a habilidade da nave agora. Vai não? Vai, não vai. Não, pô, ele vai passar esse token, pô, pra alguém que já atacou. Quando ele for atacar. E foi 2 fechados. Sei não, velho. Essa bateria da Ziz bateu no fim. Ah não, esse é a Ziz de Danilo. Eu tava pensando que seria a Ziz de Danilo. É a Ziz de Danilo, que anda antes. Foi bom não. Olha isso. Ele tá fechando o círculo, pô. Vai mudar o ar. Não, vamos ver o que ele vai fazer com essa Elo aí. Acho que essa aí não ataca ninguém não, né? Dependendo pra onde o povo for. Mas se for pra longe, ele vai dar boost. Ele pode fazer um boost e virar um arco. Mas tem que ser boost pra frente. Se tiver um boost bem, aí ele perde a nave pra, na próxima rodada. Ah não, ele pode fazer uma fechada. Fica bem, fechada. Boost e mudar o arco. E vai riscar o boost bem. Fez não, fez Fox, não. Olha esse Paul. E aí o Paul. 4 faltando. Correu não. Cara, esse 4 faltando até que foi bom, hein? Porque a Lizzy não ataca. Só a Elissa, a Elissa não, a Thalissa vai atacar a range 3. O posicionamento aí acabou. A Ziz não pega não, pô? Pega não. Pega não, né? Pega não. Ah não, tá pra trás o arco dela. 3 hits. Ele foi quando a ela foi? Acho que foi. Que ela que já perdeu o X, né? É. Tem que achar o foco, ela não vai atacar ninguém. Atacar ninguém. Tomou 2. Toma 2. Ziz não ataca ninguém. G3 no povo.
três dados, não? Pois é, tá faltando um. Avisa aí. Isso não. Dois eventos. Se a gente vai no fim ou no caso da droid. Na Zizi? Na Zizi tá sem modificador, mas. RG2. É. Acho que é nela mesmo. Ela já... crit tem que ser nela. É. Aí defendeu. Pode ganhar o. O token agora. Ele pegou o fim do... Ele vai no caso, né? R1. O fim tá com o strain, ele não percebeu isso. É. Foco, 3 hits. Ou 2. Eita, pô, tá com ninguém. Ou fim. Aí no Kazuda, ele troca, dá o desarm pra outra nave e pega o foco. Range 2 no Nyloast. Dois hits, foi bom. Boa. Tomou os dois. Tomou os dois, foi doente. Ai. Tá por um. Ah, boa rodada da Danilin. Não tomou dano nenhum. Aliás, tomou dois no R1. Tomou dois no caso do droid. É, foi bom, muito bom. Tá postando do. Como é que é o nome? Do. Do Paul tá boa essa rodada, pra próxima rodada. Só o Finn que tá com a poção minha aí. Porque esse Finn... eu acho que passa na pedra. Tem jeito não de livrar não. É. Acho que... Eu acho que nenhum fechado, realmente. Nenhum fechado consegue evitar essa pedra, não. Um bank, ele bate por causa da Zizi. Dois bank, um passa. Ah, um bank, mesmo assim, um bank acho que passa, pegaria também. Mandar um abraço aí pra galera do, dos canais parceiros aí. Pessoal do Batalhão 41, lá do Sul. Amigo Michael. Brotherhood Brasília, também. Galera da Bahia, Calangos. Amigo André e Zuzu. Pessoal do Treino Madoso, né? Raya, Léo 86. VIP Aces. Tem o
Luizo, Daniel Veiga e o Chavasque. Tem o canal do Macho lá, Marshall Sickermantis. Galera da Lax lá do Amazonas que não tem canal, ou tem canal e eu não sei. Pessoal também do Potiguaces, tem um canal lá do o próprio Décio lá, tá transmitindo no canal dele do Twitch. Como é o nome? É o Uctral. Pessoal do First Sun Cartel lá de João Pessoa. Um abraço também, nosso parceiro aí sempre desde nosso primeiro champ aí vem participando dos nossos torneios. Nosso torneio esse ano tem o pessoal de Sorocaba também, Sorocaba Troopers. Galera convidada, gente finíssima. E o pessoal também do Esquadrão Bruxos. Eu acho que é do Sul, né? É. Não sei se é Santa Catarina. Tem uma galerinha do Esquadrão Bruxos também no nosso torneio. Tem também Juan da Geek Pit. Geek Pit é a nossa lojinha. Aqui uma loja Geek Pit, né? Então Juan, parceiro aí. Um abraço também pro nosso amigo Senna, lá da Leitura João Pessoa. E o pessoal ainda tá setando. Não, tô todo mundo setado aí, começou. Olha aí, cara, passou esse caso do Ebroide. Olha, o Álvaro confirmou aí, o Esquadrão Bruxo de Floripa. Acertei. Fim bateu, foi? Enfim, andou ainda não. Andou agora, Tá. bateu. Tá difícil pro fim aí, né? Ele preferiu não cair na pedra e limpar o stream. Mas isso não resolve nada ele. É, tá ruim pro fim. Ruim, Pois tá é. um alvo fácil agora. O que ele vai fazer provavelmente é botar o Paul perto do R1 para o R soltar o Swamptex e o R1 passar um foco pro fim. Pra o fim pelo menos ficar vivo. Apesar que por enquanto o fim só recebe ataque em range junto a Zizi. Mas é alguma coisa. Zizi 1, tem 3 dados aí. E o boost? Tem que dar boost aí pra frente. Não estressa, não? Estressa. Essa Não aí é tem que ter possível, né? muito. Os dois jogando de Zizi. Esse aí tem que dar boost e virar o arco pra trás pra poder pegar esse pô aí. Se puder fazer um 2 bank agora. Quem tá falando da Thalissa? Sim. Arco Faz um pra boost e trás? vira o arco pra trás. Sim, faz um boost e vira o arco pra trás. O Bo vai fazer o Bo vai fazer 2 bank. Estresse e vira.
feito lado pra cima. Eita, cara. Aí sim, olha aí. Aí, quer. Pode PSP no Eloast aí, viu? Gasta, é, gasta a carga e faz o lock. É isso aí, pra matar essa Thalissa aí, não recebe o ataque dela. Que... E aí. Adeus, Eloast, viu? RG3? Talvez. Adeus, adeus Eloast. Target lock e foco. Vai ver se tem sua notada, se tem não. Range 1. Cara, eu acho que já era pra ela, eu acho. Ixi, sei não, de olho. Se der 3 hits, é. Pronto, não caixa foco não. Caiu. Não precisa agachar foco não. Por quê? Não precisa agachar foco. Porque só precisa de um de dano, pô. De dois. Ah, era um só, né? De um tá por um, tá por um, pô. Ele gasta esse foco aí pra... Era um só, é verdade. Pra defender a parte do Team Nub que vai receber ali. É verdade, ali. Se precipitou, né? Eu acho que é a pressa de matar logo. Pois é. Ele viu assim... O cara fica doido, é. Maximizar, é verdade. É, eu vou maximizar, vou ter... Advança de ópticos, dois hits. E tomou dois. E tu. E Nambi. Thalissa não. No caso do droid. E nada. Partida empatada. Oxi, não, pô. É no povo. Range 3, posto modificador. O droid vai cair. Caiu. Caiu. Estava empatada a partida. Setenta e quatro a 56 pro Décio. Eita, já pegou, hein? Mas olha que fim cagado. Olha a tática vai jogar. É desses que entra um. É, não foi hoje. Dessa vez. Pra garantir, usou o foco. Bom, temos um pão machucado. E o Décio com três naves praticamente boas, né? Não, pô, a Thalissa tá bom pra meiar e o Ninup tá por dois pra meiar. A Thalissa tá por dois pra meiar, não? Por um. Pra poder você perder um shield. Meia com quatro. Thalissa, pô? Ah, Thalissa, sim, sim, é. É o verdade. Ninup, né? Que você... Eric Nóbrega. Cara que imita Zacarias melhor do que o próprio Zacarias. E aí, Eric, beleza? Agora é a questão. Esse povo vai pra onde essa rodada, né? Porque ele fez diferença nessas duas últimas rodadas porque Danilo conseguiu pegar um ótimo funcionamento.
fim, não conseguiu fugir da pedra. É. E tomou um. Calma. Para que ruim pro fim, viu? É, que a Ziz vai chegar nele agora. Essa aí vai ter que fazer um boot e virar arco. Vai ter que virar o arco pra frente, então foca e vira o arco pra frente. Eu acho que daria um foco e um boost pra esquerda. Não, pra direita. Ficar de costa aí e tentar pegar esse no fim. No fim não, no pole. Se o pole tentar fazer uma manobra e ele bater nas vezes. Se ele fizer um dois fechados, ele bate nas vezes. Boa. E esse aí ele pode dar um boost pra pegar esse fim na região. Ou o pull se ele bater. Eita. É, agora. Eu acho que agora o pô não dá mais pra ele, não. É. Farm Tactics. Eita, nada. Eita, não deu pra nada, velho. Deu nem um branquinho pra jogar o herói. Pô, não ataca. Vigem dois na Vizem. Dois hits. Acho que foco defende. Ah, é. Pegou por gente mesmo. Range 2 o pô. E pô. E pô. Caiu. Ah, agora tá difícil. É, o. Bota o Ninan pra atacar o fim, porque não tem modificador primeiro, né? É tudo do fim. Era, mas ele era pra atacar do Ninan primeiro, porque o Ninan não tem modificador e tem região no fim. Enquanto a Zizi tem modificador e podia atacar a própria Zizi, a outra Zizi da Nina não se tiver. Porque a Zizi não termina o e o Ninan pode cair ela. Aliás, às vezes pra que nós assim. Foco. Ixi. Defendeu.
Nossa, que isso, velho. Ah, hoje os dados estão foda, né? Entendeu? Nossa, esse vinho. .132 a 56. O fim já atacou com sua Tactics. Quatro pra frente passa com esse aqui? Passa, né? Acho que passa. Quatro pra frente com ele vermelho? Deixa eu olhar aqui. Vermelho. Então tem que ser três, hein? Olha isso, cara. A galera tá tirando altos finos nessa pedra aí, viu? Pois essa é. Pedra aí tá com imã de nave. Aí faz um TL nesse aqui. Ah, difícil esse fim, cara. Advança de Ox. E aí? Oh. Tem que usar, né, cara? Exato no meio. Região no fim. Devia tacar primeiro com o Ninub pra poder forçar aí a. Ver se conseguia forçar alguma coisa aqui, né? Pegar uma evade.
Ó. Oh. Aí, vai ter que pegar um Strain. Strain aí pra poder defender. Dois. Tomou um. Mal. Leva um Strain. Agora é tenso. Range 1. Defende com um só. Agora tá sem modificador, né? Vai contar com a sorte aí. Olha isso. Defendeu, né? Porque ele adiciona um foco e ganha outro strain. Mas ele perde esse aí, mas ganha outro. É, ele perde esse e ganha outro, né? E usa o foco. Ah, não, ele usou. Não pode usar heróico, não. Pode sim, ele adiciona um pode, branco. Pode, pode. Pode porque ele adiciona mais um branco, né? É. Vai jogar. É, então. Vamos jogar, viu? Faltando 4 minutos. Fica aí aqui. Tem mais dois rounds ainda. Esse mais outro. Ou não, né? Vamos ver. É, tem que fazer Fork Boost aí pra carregar de treta às vezes. Barrel pra esquerda não encaixa não. E sim, não vai ganhar nada com o Barrel, tem que fazer Fork Boost. Tem só o Boost. Tá me só tirando aí, fino. Ele tá com asa aberta, né? Tá com asa aberta, mas tem dá que dá pra fazer barrel aí. Não. Não. Target lock no fim aí. Pois é. Fez foco. Ah, porque às vezes já tá caindo de dois. Ah, pô, não, foi mal. É, às vezes é a de Danilo é essa aí de baixo. Eu pensei que era. Né? Eu pensei que era. A de Danilo era lá de cima. Um hit. Gasta esse foco. Gastou. Será que ele poderia dar um hit e não veiava, não, mas. Ele vai passar por cima desse brilho na próxima rodada, vai que leva o 10. Range 1 no fim. O
Eita, ó. Defender tudo, hein? E morreu. Caiu. Eita, cagada, hein? Não, mas tem, tem, um heróico, tem heróico, tem heróico, tem heróico. Então, ele vai sair e tem. Ele podia botar mais um branco, né? Vale a pena, não. Vale não, né? Não. Porque aí ele adiciona também agora. E defende tudo. Pelo menos um. Ganha um strain. É isso mesmo, né? É muito apelão nessa habilidade. Um range 3 aí, o arco bugou. Defende com 2 só. Foco com 2 hits. Acabou o tempo. E ele pode pegar o stream. É. E aí, opa. Aí não morre. Agora o fim ataca, né? Ah, não. Tem a Thalissa, mas a Thalissa não. Ganhou o evade. Não tem mais foco, então é o que for. Um crítico. Tem evade, então. É. Defendeuris. É isso aí. É, foi quanto? Foi. 132 a 56. Bom, pessoal, é isso aí. Boa noite. Obrigado pra quem ficou até agora aí com a gente. Isso mesmo. E nos próximos dias aí tem mais. Valeu, cara. Tchau, tchau.